Galera, eu queria que você desse um like nesse vídeo, galera. Ficou muito top, galera. Ficou muito top o vídeo. Então dá seu like, se inscreve. Galera, nós vamos fazer outro vídeo atravessando a cerca que dá acesso a outro lugar. Oi, galera do meu canal do Abner, tudo bom com vocês? Aqui quem fala, galera, é Matheus R. E o Abner? Galera, hoje nós vamos estar fazendo Fogueira. Fogueira na lenda do lugar misterioso. Fala. E, gente, a gente descobriu uma coisa magnífica. A gente, quando tava indo pra lá, lembra aquela árvore gigante ali? Eu vou mostrar ali, Juninho. Aquela árvore grande, a gente falou que ia pra lá. Mas aí a gente chegou lá, gente, e era muito grande, não ia ter como não. E quando a gente chegou lá, a gente viu uma cerca. E provavelmente o próximo vídeo vai ser atravessando essa cerca. Então deixa muito like pra gente fazer isso. Galera, se você não viu o segundo vídeo que nós fizemos na lenda do lugar misterioso, o vídeo apareceu aqui, se você quiser assistir. Porque a gente gravou só pra lá pra trás. E pra lá pra trás é muito lindo. Galera, nós já estamos no final, galera. Nós estamos perto da lenda do homem executado, que é pra ali, Mostra lá. Isso aqui. Olha que estranho, um lugar de tensão perto Galera, de mistura. Galera, os convidados de hoje são meu primo Davi, que ele foi na lenda do bosque, que nós fizemos uma fogueira lá, e nós vamos fazer uma fogueira aqui no lugar misterioso. E o outro convidado, galera, que nunca participou do Chapada de Enda, nunca participou, ele chamava eu pra eu gravar com ele, e agora ele veio, que é o Alexandre. Uhul! Mostra minha cara, Juninho. Tá mostrando? E então vem pra aqui, Alexandre. Eu não preciso desse empolgamento todo. Aqui, Então, galera, bora começar a fazer a fogueira. Galera, Tudo pra baixo, por enquanto. mas Sai, véi. mas o sol vai deixar. Que legal, hein? Fazendo fogueira de manhã. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Essa parte. Eu gostei muito porque bateu 91 inscritos. Faltam 9 inscritos para 100 inscritos, Cuidado, galera. 100 inscritos, falta 9. Vai, bota aí. Galera, não faça isso em casa se você não tiver com adulto, né? Nossa, em casa, mano. O cara vai estar ferrado. E vocês são adultos? Não. Não, mas tem um adulto aqui, né? Quem? Pré-adulto. Você. Cadê? Tô vendo não. Nossa, mano, ele não consegue. Peguei o fogo. Também quer pegar, velho. Ei, Juninho, fala aí, Oxe, eu tô fazendo o quê? Nem pegou no meu. Pegou agora. Eita, pega. O que foi? Ai. H é pesada demais. Galera. Peguei fogo. Ah, Juninho. O que foi que eu fiz? Bateu um fogo aqui, não, cara. Mentira, eu só tava batendo aqui. Foi, Aham. Foi faísca comum. Foi mal, velho. Não, nós vai queimar essa mata toda aí. Não, que é isso? Aí já... O fogo nunca dorme, o fogo... Nunca é vencido. Cuidado, Olha, não faça isso em casa, nem fora de casa, senão você vai se matar mesmo. Eu faço isso com Louco. adulto. Eu faço isso com adulto. Eu não sou adulto. Nossa, cara, isso tá eu não tô vendo. Nossa, por que não quer ser adulto? É muita responsabilidade. Você já tá sendo um. Mas o vento tá vindo muito pra cá. Tem que tampar aí. Fica mais pra aí, ó. Tá muito massa, galera. Galera, a lenda do homem executado vai pra lá, nós estamos aqui. Todas as áreas são abre. Vocês têm
coragem de sentar a bunda aí? 5 e 1. Tudo bem? 5 e 10. Não, se sentar vai queimar, mas não vai pegar fogo. Juninho. Né? Porque vai demorar pra pegar fogo. Não tá pegando fogo nada. Não tá pegando fogo na mata, viu, galera? Não tá. Tá mais um que tu. Pô, 1 ano de diferença, dá provavelmente até meses. Não mexa com isso. Proibido. Ó, galera. Não mexa com isqueiro, galera. Se você não tiver com adulto, eu tô com o Juninho ali, ó. Galera, vai no Altimbus Games também, porque... A gente vai começar a fazer vídeo também. É, vai começar a fazer vídeo lá, porque tá parado lá. Ó, e pra baixar o fogo, você tem que tacar um pouquinho de coisa... Eita, Alexandro! Ai, tá quente. Ai. Oxe, não pega Não, gente, se tivesse álcool aqui... Galera, eu vou mostrar a cerca pra vocês. Bora lá, bora, bora. Bora. Já terminou o vídeo. Não, Matheus, a cerca vai ter que ser um mistério, porque vai ser o próximo vídeo. Ah, a cerca tá ali. Bora. Não. Sim. E o fogo já tá apagando. Já tá Tem que acabando. pegar rápido. Bora. Oxi. Pra casa. Tua mãe te bate? Vai, cabine. Calma, tem que quebrar um pouco, né? Bota um fogo. Galera, nós estamos longe da cidade, olha lá. Cidade lá, Eu nós peguei um estamos... grande aqui, homem. Ô, peguei meu que saí. Galera, eu queria dar um alô para um amigo meu, que ele acompanha o canal desde quando eu fiz o canal, que é o João Paulo. Valeu aí, João Paulo, por acompanhar o canal. É, Matheus, também tem um que é a coisa bem pequena, bem... Quem? O Henrique. Tá, pega. O Henrique, galera, também, desde o canal pequeno, deixa eu ver... Gente, ele acompanhava o Altible. E quando ele acompanhava o Altible, a gente falou dos exploradores. Desde o primeiro vídeo ele acompanhou. Então, galera, eu quero mandar esse salve pra você, Henrique e João Paulo. Valeu aí, João Paulo, meu colega. E Henrique aí também. E vocês aí, galera, comenta aí nos comentários. Comenta aí nos comentários qual lenda nós devemos ir, galera. Qual lenda? Eu e Abner, Davi e Júnior. E ele, se ele vier. Não. Eu queria falar... Ô, velho, tem uma lenda muito... Acho que é a mansão abandonada. É. Essa mansão, ela é, sabe, meio que coisada. Lá tem uma piscina enorme com um bocado de nome lá, amaldiçoado, sei lá, alguma coisa assim. Mas se vocês quiserem, você deixa no comentário, se inscreve. É nóis. Galera, nós fomos lá sem gravar, galera. A A gente piscina. só foi visitar lá, velho. É, a Mano, piscina. a piscina, cara. A piscina é enorme. Nossa, acho que é grandona mesmo. Latido de cachorro bem perto. Tá vendo fogo, tá vendo fogo. Tá. Vem, bora, Bora, Juninho. Bora, apaga o fogo, Juninho. Aí, mano. Eu escutei, bicho. Sei, mano. Tá vindo dali. Apaga. Viu? Tá muito longe. Hoje um cachorro. Apagou, galera. Vai. Joga mato verde de cima. Vai. Joga mato verde. Sai. Cara. Bora! Nunca deixar o amigo pra trás, então bora. Adeus, guarda as armas. Aí, ó. Olha essas plantas, que bonito. Já vai pra fazer a tobineira. Muito, já pensou esse negócio pegando fogo? Galera, nós fizemos outra fogueira pra tirar foto da tobineira. E o vídeo foi esse. Se você gostou, Se inscreva no canal.
inscreve e se inscreve e vai, se inscreve, vai. Ali. Se inscreve, galera, e o Vitor, se você gostou. Se inscreve no canal, compartilha, deixa as notificações e Falou!